Bom dia a todos. É um prazer falar como novo treinador do Botafogo. É uma satisfação grande, né? Um clube quase centenário, de muita tradição. E a gente teve uma conversa muito positiva desde o início, né? Com o presidente Gerson, depois com o Fernando, Gelfuso, Luiz, né? E os demais membros da direção. Então a gente teve uma conversa aí que o clube apresentou os seus planos, seus projetos, né, para a próxima temporada, assim como eu também passei o que eu penso de futebol, claro que de uma forma bem objetiva. Então, a partir de agora, né, falando como treinador do Botafogo, nós traçamos aí os objetivos da próxima temporada. É claro que temos primeiro, Paulistão, né, onde a gente vai tentar aí manter a tradição do clube de classificar para as fases finais, conseguir, quem sabe, melhorar a classificação, apesar da equipe ter conseguido ter feito uma boa campanha no último Campeonato Paulista, né, e o objetivo maior do clube, não resta dúvida, que é a Série C, né, onde no ano de centenário o clube quer buscar aí a classificação para a Série B do brasileiro. Então esse é o foco maior. A gente passa, sim, sabe da responsabilidade que é o Campeonato Paulista, mas sempre visualizando, né, um trabalho a longo prazo, né. Esse foi um dos principais objetivos, uma das principais metas do clube, da gente realizar um trabalho a longo prazo, e é isso que a gente vai em busca para a gente conseguir fazer com que o Botafogo, no seu ano de centenário, né, consiga alcançar grandes conquistas. Então, é uma satisfação muito grande, né? Fico muito feliz de a gente ter chegado a esse acerto, e logo, logo a gente já vai estar chegando em Ribeirão aí para conversar com todos. Grande abraço.